Eu precisava fazer tanta coisa, rapaz, mas não sei se dá tempo mais, não, mas a gente vai fazendo, né, como pode. Eu gostaria depois desse ciclo que eu estou vivendo agora, ver se reformulavam, de um certo modo, minha poesia, né? Se há alguma coisa nova para dizer. Se estou vendo também, não tem importância, não, porque eu acho que eu já fiz bastante, sabe? Então, mas eu gostaria de realmente descobrir alguma coisa nova, algum eco novo, alguma coisa que desperte os jovens, que o meu problema são sobretudo os jovens, né, para uma nova aproximação poética, para uma nova realidade poética, para uma nova mensagem poética, embora eu tenha muita antipatia por essa palavra, um novo recado poético, né, que não foi dado ainda. 6 mil registros com 11 mil documentos originais relacionados a 50 anos de carreira artística. Tudo isso já estava preservado, mas antes era preciso mergulhar no Arquivo Museu de Literatura Brasileira da Fundação Casa de Rui Barbosa para conhecer. Tudo está disponível na internet por meio do acervo digital Vinícius de Moraes. Não se trata só de música e poesia, mas também bilhetes, correspondências, peças, roteiros, discursos e notas. Existe até um audiobook dividido em 6 episódios que reproduzem os cadernos de leitura, um guia para quem deseja se aprofundar na obra do poetinha. Olá, essa é a versão sonora do Caderno de Leituras Vinícius de Moraes, que tem a obra e a trajetória do poeta como temas de 3 ensaios. O acervo digital foi lançado na quinta-feira. Um projeto bem trabalhoso, idealizado e coordenado pela Júlia Moraes, neta do Vinícius, que contou com o apoio integral do Marcos Moraes, sobrinho neto do artista. Aliás, essa união da família é uma das características que permitiu a preservação desse legado e é um dos temas do Ao Ponto desta sexta-feira, que trata de arte e de amor, a fonte primária da inspiração do Vinícius de Moraes. Eu sou o Roberto Maltic, estou com a Carolina Moran e nesse episódio a gente conversa com a Júlia e com a repórter Maria Fortuna, que já navegou pelo acervo e contou no Globo um pouquinho dessa história. Se tu queres que eu não chore mais, diz ao tempo que não passe mais. Chora o tempo mesmo preto meu, ele e eu, tanto. Júlia Moraes e Maria Fortuna, começando por você, Júlia. Quem acessa ao acervo digital do Vinícius? Encontra o quê? Como é que o material está dividido? Como é que está exposto? Então, quem acessa o site do Acervo Digital vai encontrar os documentos que compõem o acervo pessoal do Vinícius, que foi doado para o Arquivo Museu de Literatura Brasileira. Então, o que são esses documentos? Eles são as coisas que o Vinícius juntou durante a vida dele, ao longo da vida, com a ajuda da irmã, com a ajuda de arquivistas, e guardou isso. E aí, quando ele faleceu, a família doou isso para esse Arquivo Museu de Literatura Brasileira, que foi criado em 72, a partir de uma série de reportagens do Carlos Drummond de Andrade se questionando por que o Brasil não tinha um museu de literatura, né, dedicado à sua literatura, o quanto não se perdia, por não existir um lugar onde você pudesse guardar, por exemplo, os originais do Manuel Bandeira, da Clarice Lispector. Então, foi criada essa coisa com esse recorte dedicado aos escritores brasileiros, né? Então, lá dentro, os funcionários, né, os arquivistas do Arquivo Museu de Literatura Brasileira receberam, em 87, esse material, e até 92 eles estiveram classificando, né, indexando, higienizando, né? Então, esse material foi previamente organizado pelos arquivistas do Museu de Literatura Brasileira. Então, a gente manteve esse conhecimento que eles já desenvolveram sobre o acervo, a gente trouxe isso para o digital num sistema simplificado, né, de pesquisa. Porque se você for no site da Casa de Rui, existe um sistema lá, mas ele é um sistema mais robusto, mais dedicado a pesquisadores, assim,
e as informações não estão atualizadas, porque isso precisa estar sendo sempre atualizado. Então, eles têm a organização analógica do material, é primorosa. E aí a gente usou esse trabalho e transportou ele para o digital. Então, são três séries, né? Isso é como está classificado lá. Produção intelectual, correspondência e documentos diversos. Em produção intelectual, você vai ter primeiro a produção intelectual do titular, que é o que o Vinícius escreveu, né? Aí tem produção intelectual de terceiros, que são coisas que outras pessoas produziram que ele guardou, né? Aí tem correspondência. Correspondência também tem subséries, né? Tem correspondência pessoal, correspondência familiar e correspondência de terceiros, né? E também tem esses documentos que também tem as subséries deles. Então, você vai realmente entender como funciona, né, um arquivo, um museu, um centro de pesquisa, né, compartilhando também essa classificação que eles fazem. Agora, Maria, na reportagem que você fez a respeito do acervo, você começa chamando a atenção para a importância da família na preservação desse acervo e na divulgação. Não é porque a gente está aqui na frente da Júlia, mas é verdade, né? Porque outros artistas, a gente vê que ou a família briga ou não tem esse cuidado da preservação. Isso foi essencial, né? Esse cuidado da família, dos herdeiros, para que a gente hoje tenha acesso a esse acervo tão rico. É claro, porque assim, a gente vê, né, muitas brigas de herdeiros de que emperram a obra do artista de circular, né? A gente já viu isso com João Gilberto, Cartola, a própria Lígia Clark também. E aí, na do Vinícius, o que me chama a atenção é isso, que a família doou o acervo na década de 80, né? Em 87, esse arquivo chegou lá na casa de Rui Barbosa. O Vinícius morreu em 80, ou seja, 7 anos depois, esse arquivo já estava doado para ser organizado, assim. Então, assim, eu falei com a Maria de Moraes, né, a filha caçula do Vinícius também, que falou que cresceu ouvindo, né, que o Vinícius tinha muitos filhos, mulheres e idades diferentes e tal, e que seria inevitável uma briga entre os herdeiros, o que não aconteceu. Ela diz que desde que elas criaram, né, os filhos todos criaram a VM, né, que é a empresa que administra os direitos do poeta, esse elo só se fortaleceu, e isso é fundamental para que a obra do artista seja difundida e chegue até o público, né? Três de suas canções mais populares, Chega de Saudade, Eu Sei Que Vou Te Amar e Garota de Ipanema, contém alguns dos mais importantes tratamentos que o poeta deu às formas de amar. O amor melancólico, o amor simbiótico, a adoração, o amor de passagem efêmero e o amor sensual. Bom, Júlia, em relação a essa união que a Maria se refere, o quanto que ela foi importante para garantir que essa obra conseguisse ser reunida de uma maneira tão organizada? Eu acho que com certeza está tudo relacionado, né? Eu acho que no início, né? Porque imagina, você tem o Vinícius de Moraes ali convivendo com você, presente, não sei o quê. Quando ele se vai, né? Fica um vazio muito grande. O artista, ele não trabalha num horário de expediente. Ele trabalha 24 horas, ele dedica a vida dele. Então, muitas vezes, as relações da obra, né, desse artista, que às vezes você tem que fazer sacrifícios, inclusive sacrifícios, sacrificar a vida, sua vida familiar, né, e aí a pessoa se vai e fica aquele vazio e fica aquela obra. Então, acho que, como todas as famílias, né, que perdem uma pessoa querida, né, a gente também passou por isso. E começou a entender, né, que era importante a gente se informar, né? Se informar primeiro sobre o quê? Sobre os nossos direitos, né? Porque uma obra, o Vinícius foi um homem que dedicou a vida a construir isso. Então, isso que ele deixa um legado, é uma herança, mas ela é uma responsabilidade. Então, é uma coisa que tem dois lados, não é fácil, né? Não é uma coisa que você possa falar, vou vender essa herança e vou ficar de boa e vou curtir essa grana e vou ficar na minha. Não é um posto de gasolina, não é um negócio, né? É uma herança viva. Então, ela exige muito de você. Então, eu acho que as famílias, né, também têm que ser orientadas. E eu acho que há muita desinformação.
Então, a AVM, ao longo dos anos, a gente aprendeu muito, cometeu erros, como todas as pessoas, né, nessa coisa, porque é difícil você lidar com um patrimônio que é um conjunto de poemas, um conjunto de músicas que pertencem a todo público, mas também é uma herança. É, então, acho que cabe a gente, assim, de uma certa forma, orientar assim, coisas de preservação, né, da integridade do artista. Então, assim, o Vinícius tinha essa coisa de muitas mulheres, de ter casado 9 vezes, mas ele era um homem super respeitoso com as mulheres. Então, já teve casos de gente entregar um roteiro que tinha uma cena que o Vinícius passava a mão na bunda de uma enfermeira. Então, ele nunca passaria a mão na bunda de nenhuma mulher, apesar dele ter se casado 9 vezes. Uma coisa não tem nada a ver com a outra, né? Apesar dele não ter um modelo tradicional de família, né? Ele era um homem extremamente respeitoso, extremamente ético. Em um dos textos que acompanham a reedição do livro Poemas, Sonetos e Baladas, o crítico Sérgio Millier diz que com Vinícius estamos sempre à beira do abismo. É dessa forma que se coloca o amor em sua poesia, a ponto de autoconsumar-se de tanta intensidade, quase nunca em estado de calmaria e jamais em estado de apatia. Então são essas coisas que a gente acha importante, que para as pessoas são uma bobagem, mas eu acho que isso é o grande valor da obra do Vinícius também, né? Que ele é esse poeta, esse artista amigo, né? Que fala com você, é uma pessoa honesta, que você não vê aí ninguém, ah, que o Vinícius de Moraes me roubou, ou ele me passou para trás, muito pelo contrário, né? Ele tem uma coisa de generosidade. Então a gente acha que a gente é importante a gente oferecer a informação correta, né? Se a pessoa quer usar a informação errada, aí é uma outra questão. Nós estamos lá fornecendo a informação correta. Então, se você quiser saber o que aconteceu, você vai lá e procura no acervo dele, né? Então, você tem a fonte confiável de informação, que é uma coisa que é tão importante hoje no Brasil, né? Fontes confiáveis de informação, né? O que tinha de ser, eu acho que nessa questão há uma síntese muito grande de amor, do que um homem pode sentir por uma mulher. Ela diz o seguinte: porque foste na vida a última esperança, encontrar que me fez criança. Porque já eras minha, sem eu saber sequer. Porque eu sou o teu homem e tu minha mulher. Maria, eu já dei aqui uma rápida olhada no acervo, é muita coisa, tem coisas realmente incríveis. Mas você que se debruçou aí com um olhar jornalístico, o que você acha que é imperdível desse acervo que já está disponível na internet? Carol, tem preciosidades mesmo, verdadeiras joias, assim, como manuscritos de músicas como Insensatez, Chega de Saudade, Tarde em Itapuã. Tem trocas de correspondências com poetas, né? Assim, com Drummond, com João Cabral de Melo Neto. Tem uma carta do Vinícius pro Manuel Bandeira, em que ele pede opinião dele, né, sobre o poema Pátria Minha, para evitar problemas políticos. Tem uma carta do Charlie Chaplin agradecendo o envio da primeira edição da revista Filme, que era uma revista que o Vinícius fundou em Los Angeles. É muito rico esse acervo, gente. Tem que mergulhar lá para ver, porque, assim, e acho que é muito interessante também, percorrendo o acervo, né, é que a gente tem acesso ao processo de criação, com os erros do Vinícius, que ele, né, rasuras, correções, trechos refeitos e cortados, que mostra um pouco também que o Vinícius suava para criar, não era fácil para ele, não, sabe? Ele acordava e escrevia um poema. Ele ralou muito para chegar nessa simplicidade e tocar os corações. E a gente conhece o Vinícius, o grande poeta, a obra pronta. Como é que era a construção desse processo? Então, o Vinícius, ele era também um grande leitor, né?
Ele amava literatura, poesia, lia tudo. Então, ele também tinha uma erudição e também gostava muito de música, de pintura, de artes plásticas. Mas essa questão da literatura fez dele um poeta muito hábil, né? Hábil nos modelos poéticos. Então, ele dominava a forma do soneto, a balada, a elegia. E eu acho que dentro dessas formas poéticas, ele deixava criatividade dele fluir, né? E ali ele ia fazendo esse aprimoramento da voz própria dele. E ele era extremamente criterioso. Então, você consegue ver que uma palavra faz toda a diferença no ritmo do poema, no sentido dele. Então, ele tinha essa coisa que o Marcos Moraes, que também é coordenador e sobrinho neto, tem falado muito, que ele é um trabalhador da palavra, né? E a gente pensou muito nesse projeto de compartilhar isso e qual é assim, o sentido da palavra, né, da linguagem, de você se comunicar. É, ele tem essa coisa de comunicação com o público muito afiada, assim, através de uma simplicidade e de um domínio mesmo, né, da língua portuguesa, né, dele se instalar na língua portuguesa de uma forma amorosa, com personalidade, ele conseguir criar um estilo, né, dentro da sua nossa língua. Então, acho que essa coisa dele, ele era extremamente criterioso. Então, a gente ficou pensando sobre compartilhar coisas que ele não publicou em vida, porque ele não considerou que eram boas suficientes. Talvez a gente, lendo, fala, nossa, esse poema é maravilhoso, mas o Vinícius não achou que ele era bom. Acho que isso já é um aprendizado, sabe? E a gente decidiu compartilhar porque a gente tem o conjunto da obra. Então, isso não é descolado. Então, acho que assim, você não pode pegar um poema inacabado e publicar ele, usar ele descolado, fora do contexto. Porque aí você fala, pô, esse poema do Vinícius aqui não é tão bom. Mas ele não publicou em vida. Mas a gente acha que dentro desse conjunto ajuda muito as pessoas que querem escrever, que querem entender esse processo criativo, que às vezes acham que basta você ter talento para fazer as coisas, né? Que você... Aí, e eu acho que esse acervo mostra pra gente que, sim, é preciso ter talento, é preciso ter verve artística, é preciso ter coragem, mas também é preciso suar, né, em cima ali do papel. E isso ele fez, e acho que é um exemplo, né? E para deixar também todo mundo mais tranquilo, né? Às vezes você não fica de pronto, não fica bom de pronto, né? De primeira. Eu faço uma canção, eu procuro botar nela a mesma intensidade poética que eu ponho num poema. É claro que seria difícil você musicar, por exemplo, Paraíso Perdido de Milton ou O Inferno de Dante, né? Mas também é muito difícil você atingir, às vezes, a emoção poética que você atinge numa simples canção. Queria te perguntar, Júlia, como é que a família vê essas releituras? Porque a obra dele é tão atual e é tão presente ainda aqui no Brasil. A mostra de que é atual é que a Anitta, que é uma das maiores cantoras pop do Brasil, acabou de lançar uma música em inglês com um sample de Garota de Ipanema, né? E como é que você vê esse tipo de releitura? Olha, eu, por exemplo, sobre o da Anitta, eu acho super bacana, porque acho que tem maior diálogo com, assim, cortado, né, passado todo o tempo, né, ela traz um pouco da cultura dela funkeira, de Honório Gurgel, e mistura com uma coisa sofisticada, que é um pouco o que o Vinícius fez, né, junta um pouco, junta a cultura erudita com o popular e cria uma terceira coisa. Então, acho que cultura é isso mesmo, sabe, na cultura a gente encontra novos significados, a gente ressignifica, a gente entende as coisas com uma perspectiva histórica, uma coisa que representou tinha um papel há 50 anos atrás, com o tempo, com a história, ela adquire outro papel, né? Então, eu acho que essas releituras, elas são importantes, na verdade, elas mostram a potência da obra, né? Uma obra que é escrita, ele morreu há 40 anos atrás, e até hoje ela é escutada, é uma coisa que você não consegue forçar. É da natureza da obra, da natureza do Vinícius. Então, ele segue dialogando e, inevitavelmente, ele vai ser relido, entendeu? A gente tem um cuidado, sim, de manter a integridade da obra dele, né? Então,
enquanto estiver sob a nossa responsabilidade, isso, a gente vai seguir, e quando a gente tem dúvida, a gente volta para a obra. Porque o conhecer tudo, o lidar com tudo, né, dá para a gente um conhecimento tipo, pô, isso aqui acho que o Vinícius não ia gostar. Porque, por incrível que pareça, esse é o nosso pensamento. Né? Isso aqui, acho que ele ia se sentir mal. Né? A gente conversa com ele, né? Assim, e essas respostas não é uma conversa psicografada, né? A gente conversa através da obra, através das memórias, através do que ele escreveu. Né? Porque desvirtuar tudo eu acho meio complicado. Então, por exemplo, o João Gilberto, eu acho que tem um caso muito engraçado, curioso, que quando ele proíbe uma masterização que ele acha que não tem qualidade, eu acho que ele está certo. Acho que quem está errado é a gravadora que masterizou sem consultar o João Gilberto, que é o cara que tem um ouvido absoluto. Se o João Gilberto disse que não está bom, gente, por que a gente vai mostrar uma obra, uma coisa que o cara tocou que ele acha que não está bom? Entendeu? Então, assim, aí às vezes fica uma confusão. Júlia Moraes e Maria Fortuna, muito obrigada pela participação com a gente aqui no Ao Ponto. Parabéns aí pelo trabalho, viu? Obrigada, gente. Muito obrigada, gente. E a gente queria agradecer o espaço e o interesse assim, nesse projeto, que a gente começou com um projeto pequeno de preservação. A nossa vontade era mesmo de preservar os documentos, porque a gente sabia que eles eram importantes, e ao longo do processo a gente foi aprendendo e a gente foi entendendo que é possível a gente compartilhar isso. Então, também é um processo. E a gente está muito satisfeito com o interesse todo do público, porque a gente sabe que o Vinícius é grande, mas você falou, pô, um projeto de papéis antigos, do acervo, talvez não seja uma coisa... E tem um interesse, o público está aí se manifestando, e acho que isso também está dizendo que a gente tem que cuidar da nossa memória, né? Da nossa memória cultural... tentar fazer acordos para que as obras circulem, né? Tem tanta obra maravilhosa que essas disputas de família podem ser resolvidas, né? Eu acho que isso tem um caminho aí do bem, que é o que a gente está precisando, um caminho do bem. É isso aí, Júlia Moraes e Maria Fortuna, muito obrigado pela participação de vocês aqui no Ao Ponto, e a gente não pode encerrar sem dizer qual é o endereço do acervo digital, é acervo.viniciusdemoraes, tudo junto, .com.br. Ao Ponto de hoje, o podcast diário da redação do Globo. Nessa conversa a gente conta com a participação de toda a equipe do jornal, as mesmas pessoas que levam até você informação e análise de qualidade todos os dias. Quer saber mais? Assine o Globo. Acesse assineoglobo.com.br e confira todas as notícias e reportagens especiais. A produção foi do João Pedro Fragoso e a edição é do João Guilherme Lacerda. Tchau. Até mais.